Aí, gurizada, olha só quem encontrei por aqui, hein? Tal dos Belaver, Laranjão. Aqui é preta do João. Chama então. Só nave, hein? Gurizada, eu vou desabafar com vocês. Não, não é crítica, é a minha opinião. Cada um tem a sua opinião. Tem muita escaninha preta que não é bonita. Porque ninguém sabe, não sei se sabe, se faz pra se aparecer. Gurizada, tem que ser assim, ó. Preta à frente, qualquer Scania. Não só preta, tipo assim, ó. Preta, sem baianagem na frente. Gurizada, fica muito feio. Tem uns caras que lançam uns negócios nada a ver. Alguns, aqui é pretão, aqui tem uma faixa laranja. Coisa mais feia, na minha opinião. Gosto é gosto, né? Pra mim tem que ser assim, ó. Duas cores, sem ser baiano. Aí os caras vão supor, o caminhão é laranja. Tem coisa preta, mais coisa branca. Para, aí é feio demais. Ou o cara vem aqui e pinta para-choque de preto. Na minha opinião fica feio, tem que ser assim, laranja e preto. Ou, vamos supor, se é azul o caminhão, azul e preto. Entendeu? Sem coisa branca, sem nada. É simples, tem um caminhão chique, qualificado, é muita baianagem. Não sei, minha opinião, né? Um desabafo com vocês aí. Aí fica a opinião de vocês, mas a minha opinião é essa, entendeu? Mas gosto é gosto, tem que ser respeitado, né, gurizada? Mas olha aí, ó, coisa mais linda. Chega de relação e bora mostrar pra vocês. R450, Belaver, olha aí, nas alumínio, ai, ai, ai. Gurizada, pra mim, aqui anda mais no estilo essa preta. O João cuida dela, hein, cê tá doido, hein, olha isso. Ó, será que reflete nós ali? Você tá doido, motorista? Olha aí, ó. No pretinho, nas alumínio. Ai, ai, ai. Olha aí, coisa mais linda, gurizada. Você tá doido, hein? Quem sabe um dia. Olha aí, ó. Belaver Transporte. No grau, carrão do homem, hein? Você tá doido? Ali tá mato? Então bora dar a volta pra cá. Olha aí, ó. A plaquinha do Charadas ali. Ali é uma blusa de um indivíduo, que eu não sei quem que é. Olha aí, ó. Que nave. Você tá doido, motorista? Aqui é a Belaver Laranja. Que sonho, gurizada. Olha aí, ó. Você tá doido, hein? Falta as capinhas, mas tá top. Olha aí, ó. Você tá doido, motorista? Olha aí, ó. Será que é baixa, gurizada? Um pouquinho só, né? Ave, credo, hein? Você tá doido? Olha aí, ó. Ave, credo, motorista. Sonho que fala. Aqui brilha, aqui brilha. Olha aqui. Chama, então. João, dá essa lentinha, hein? Olha aí, ó. Você tá doido, motorista? Aí, ó. Mantém a distância. Sonho que fala, gurizada do céu. Daí vocês me falam. Acabou por aqui? Não, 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 não. Não é Belaver, gurizada, mas também é um sonho. Vocês vão entender agora. Vocês acham que isso aqui é luxar? Eu vou mostrar o que é luxar de verdade. Olha esse FH, que bonito, gurizada. Pensa num sonho de consumo esse FH. Você tá doido, hein? Fica vendo. É, bitrem, um caminhãozão, hein? Olha aí, ó, que sonho, gurizada. Você tá doido, hein? Pretão também. Bonito que fala. Ave, credo, hein? Olha isso. Nas alumínio. Completo, gurizada. Isso sim que é luxar de verdade, hein? Olha aí, ó. Meu Brasil brasileiro, hein? Olha aí, ó, as alumínio no pretinho. Diretão do homem aí, tem que ter, né? Olha aí, gurizada. Você tá doido, motorista? Quem sabe um dia, hein? Olha aí, ó, as alumínio. Mais alumínio. E nas alumínio. Bora passar um pouquinho pra vocês verem melhor o caminhão. Aí, ó, carregadinho do que eu não sei. Mas tá aí, ó. Você tá doido, hein, motorista? Quem sabe um dia. Olha aí, ó, que é mais linda. Ave, credo, hein? Sonho de consumo, você tá doido, hein? Olha aí, ó.
Lameirão é VRA Transporte. Não sei se é a VRA que fala. Olha aí, ó. Você é louco. Agora eu quero que vocês me respondam. Quantos tem de alumínio nesse caminhão? Não quantos alumínio tem, o valor total deles. Quero ver quem sabe. Olha aí, ó. Você tá doido, hein? Aí é dinheiro com força. Você tá doido. Aí faz gasão do meu sonho, do meu coração. Olha aí, ó. Tancão aí. Olha aí, ó. 540. Ai, ai. E é sonho demais, pretão desse jeito aí. Ai, meu coração. Vorve FH. Você tá doido. Aliança Marítima, tem que ter, né? Você tá doido. Chama. Como vocês estão? Só ouro? Olha só que FHzão bonito. Você tá doido, hein? Aí é sonho demais. Nas alumínio. E aí, qual vocês preferem? No bitrem assim, na graneleiro ou baúzão? Você tá doido, hein? Olha, carro de playboy que fala nas alumínio. Você tá doido, hein? Aí tem bom gosto, guri. Dá um ligue nos carrão do homem. Olha aí, ó. Coisinha mais linda, gurizada. Tem que fazer não, hein? Aí, ó. 4.600. Olha aí, ó. Olha que chique. Tem a proteçãozinha aqui do lado. Aí é nave, caminhão do homem. Você tá doido, hein? Olha, gurizada. Você tá doido? Quem sabe um dia. Olha aí, ó. Brilhando que tá, hein? No grau, carrão do homem. Você tá doido, motorista? Olha aí, ó. Seguimos em busca de nossos sonhos. Com muita fé e sob a proteção da Santa Maria. Assim seja. Você tá doido, hein? Olha aí, ó. Ave credo, hein? Baúzão novo parece, hein, gurizada? Ave credo. Olha aí, ó. Brilhando que tá. Que sonho, motorista. Quem sabe um dia, hein? Olha aí, ó. Ave credo, hein? Aí, gurizada. 30 anos. Olha aí, ó. Coisinha mais linda. Aí é sonho de consumo, hein? Tem que fazer não. Você tá doido, motorista? E aí, qual vocês preferem? O azulão ou é verde essa cor? Não sei agora. Ou esse pretão aqui, hein? Você tá doido. Aí é sonho.